Oi, pessoal, na aulinha de hoje eu vou ensinar para vocês essa blusa, ó. Ela é muito facinha de fazer, ela não tem assim um tamanho determinado, porque o que vai determinar o tamanho dela são essas duas laterais aqui, é a quantidade de pontos que vocês vão colocar aqui para dar o tamanho de vocês. Essa daqui minha é um tamanho que eu fiz para mim que é G. Então eu fiz, olha, com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete desenhos na frente e contando aqui, ó, com essa carreirinha de ponto alto, a lateral eu fiz com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 e 12. Fiz 12 carreirinhas com a de ponto alto. Fiz, na realidade, são 11 carreirinhas de lequinhos, uma de ponto alto, que é a 12ª, e aqui na lateral eu finalizei com uma carreirinha de meio ponto alto, que depois eu vou unir com a de trás. Eu achei melhor terminar com uma carreirinha de meio ponto alto. Do lado de cá, a mesma coisa, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. E com a carreirinha de meio ponto alto, deu 13 carreirinhas, tá? A blusa a gente começa fazendo essa frente aqui e depois a gente começa a fazer as laterais, tá certo? Aí eu fiz uma alcinha que eu fiz com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12 carreirinhas de ponto leque e também dei um acabamentinho aqui no finalzinho, na última, com uma carreirinha de meio ponto alto. Do mesmo jeito eu fiz esse lado de cá. E agora eu vou mostrar para vocês os materiais que a gente vai usar para confeccionar esta blusa. Para confeccionar essa blusa, pessoal, eu comprei a linha Charme novamente, porque eu gosto de trabalhar com ela, eu acho a espessura dela muito boa. A cor que eu comprei, um amarelo muito bonito, é 1.289. O tex dela é 378. A agulha sugerida é a de 2,5 a 3 milímetros. Eu vou usar a minha de 2,5 milímetros. Vou precisar de uma tesourinha, marcador e uma agulha de tapeceiro depois para unir aqui as laterais, tá bom? Então vamos começar essa nova aula e eu peço que Deus me ajude e que dê tudo certo. Olha, meus amigos, eu comprei, esqueci de falar, dois novelos dessa linha Char. Com um novelo eu fiz essa frente e sobrou esse tanto de linha aqui, ó. E eu acho que dois novelos vai dar, porque o que sobrou aqui, o que vai sobrar ali, vai dar pra gente fazer os detalhinhos da blusa, certo? Então eu acredito que dois novelos para esse tamanho de. Se for maior, eu acho que precisa de mais um. Agora, se for menor, dois dá e sobra, bom? Então vamos lá começar com a nossa aulinha. Eu vou começar aqui fazendo minha laçadinha inicial, puxo, e aqui eu vou fazer 33 correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Eu vou fazer as minhas 33 aqui. Aí depois eu volto com vocês.
Bom, pessoal, eu fiz aqui, ó, as minhas 33 correntinhas. Agora, aqui, eu vou fazer mais 3, que vai equivaler ao meu primeiro ponto alto. Eu dou a minha laçadinha na agulha e eu venho, conto 1, 2, 3. Na quarta correntinha, eu introduzo minha agulha e vou fazer mais um ponto alto. Eu fiz aqui dois pontinhos altos. Eu faço uma correntinha de separação, venho aqui e pulo. Uma, ó, 1, 2, 3. Na quarta correntinha, eu venho e vou fazer um lequinho. Eu ponho um ponto alto, ponho meu segundo ponto alto na mesma correntinha de base. Faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, e aqui nessa mesma correntinha eu vou colocar mais dois pontos altos. Vai ficar assim, ó. Dois pontos altos, pulo três correntinhas na quarta e eu faço o lequinho. Aqui eu faço uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, venho aqui e pulo 1, 2, 3. Na quarta correntinha, eu vou fazer outro lequinho. Um. Dois pontos altos. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos na mesma correntinha de base. Olha como tá ficando. Ó, agora aqui eu faço 4 correntinhas. E eu agora aqui eu vou pular 6 correntinhas. Então vamos lá. Eu venho aqui, ó, pulo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sétima correntinha, eu dou a laçadinha na agulha, deixa eu contar aqui de novo que eu já me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sétima correntinha, eu introduzo minha agulha e vou fazer um ponto alto. Aqui eu faço 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, laçadinha na agulha, venho na mesma correntinha de base e faço um ponto V. Agora aqui eu faço 4 correntinhas, 1, 2, 3, 4 correntinhas, vou pular 6 correntinhas de base, na sétima eu vou fazer de novo o lequinho. Então, eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, na sétima correntinha eu vou fazer outro lequinho, dois pontos altos na mesma correntinha de base, duas correntinhas para separação e mais dois pontos altos, opa, e mais dois pontos altos na mesma correntinha. Faço uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, venho aqui e pulo. 1, 2, 3. Na quarta correntinha, eu vou fazer outro lequinho. 1, 2. Duas correntinhas de separação, no mesmo local, venho e faço dois pontos altos. Agora aqui, eu faço uma correntinha, pulo 1, 2, 3, no quarto eu faço um ponto alto e aqui no, na quinta, na última correntinha eu faço mais um pontinho alto. Então, a nossa primeira carreira, que é essa daqui, ó, vai ficar assim. Agora, eu vou fazer 3 correntinhas, viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha e faço mais um ponto alto em cima do ponto alto seguinte. Deixa eu puxar minha linha aqui. Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no meinho do lequinho e vou fazer outro lequinho. Dois pontos altos. Duas correntinhas,
e mais dois pontos altos dentro do outro lequinho. Faço uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, dentro do outro lequinho e faço outro lequinho. Vai ficar lequinho sobre lequinho. E mais dois. Ó, vai ficar assim, nós estamos fazendo essa aqui. Agora, aqui, eu vou colocar três correntinhas, laçadinha na agulha. Venho aqui, ó, no primeiro ponto alto do vizinho e faço um ponto alto. Dentro do vizinho, eu vou colocar mais cinco pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro e cinco. E mais um em cima do outro ponto alto. Então, vai totalizar aqui sete pontos altos. Faço três correntinhas, laçadinha na agulha e vou fazer vezinho em cima de vezinho de novo. De lequinho, desculpa. Lequinho em cima de lequinho, ó. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, venho aqui e faço mais dois pontos altos dentro do lequinho, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui, faço um ponto alto e mais um ponto alto na carreira de baixo. Ó, essa já é a nossa segunda carreira, é essa daqui, ó. Agora, nós vamos começar a fazer a terceira carreira, que é essa daqui, ó. Nós vamos subir três correntinhas, vou virar o meu trabalhinho e vou fazer um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Uma correntinha de separação, venho aqui, ó, dentro do lequinho e vou fazer outro lequinho. Aqui vai ser uma sequência de lequinhos. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos. Uma correntinha de separação, venho no outro lequinho e faço mais um lequinho. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Ó, como que tá ficando. Deixa eu tirar esse daqui para vocês poderem ver melhor. Aqui vai ser uma sequência de lequinho em cima de lequinho, aqui também. O que vai mudar é esse ponto do meio aqui. Bom, agora aqui, ó, eu fiz o lequinho sobre o lequinho. Agora, eu não vou fazer correntinha nenhuma. Eu venho aqui, ó, dou uma laçadinha na agulha, introduzo minha agulha aqui, ó, entre o primeiro e o segundo ponto alto, faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, venho aqui no meio do outro pontinho e faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, no meio dos pontos, faço um ponto alto, uma correntinha de separação, um ponto alto, uma correntinha de separação, um ponto alto, uma correntinha de separação e mais um ponto alto. Então, nesse meio aqui, nessa carreira, eu vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Aqui, eu não vou fazer nenhuma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui no outro, no próximo lequinho, vou fazer outro lequinho, um ponto alto, o segundo ponto alto, duas correntinhas e mais dois pontos altos
dentro do lequinho da carreira de baixo. Eu faço uma correntinha de separação, vem aqui, ó, no próximo lequinho, e aqui eu vou fazer mais um lequinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Aqui eu vou fazer uma correntinha e vou finalizar com meus dois pontinhos altos aqui no finalzinho. Aqui eu fiz a primeira, a segunda, essa terceira carreira. A quarta carreira vai ser praticamente a última, tá bom? Então, a gente vai fazer assim, ó. Vai subir três correntinhas, viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha e vou fazer pontinho alto em cima de pontinho alto. Uma correntinha, vou fazer lequinho em cima de lequinho. Duas correntinhas e mais dois pontinhos altos para formar o meu primeiro lequinho. Uma correntinha de separação, venho aqui no próximo lequinho e vou fazer mais um lequinho. Um, dois pontos altos, duas correntinhas para separar e mais dois pontos altos no mesmo lugar. Agora aqui, gente, a gente vai fazer esse acabamentinho aqui, ó, que é dessa quarta carreira. E aqui, ó, a gente já vem, aqui não vou fazer nenhuma correntinha, eu venho aqui, ó, no intervalinho do ponto alto, do primeiro ponto alto com o segundo, eu vou introduzir minha agulha e vou fazer um ponto baixo. Eu vou fazer três correntinhas. Venho aqui, ó, pego nas duas argolinhas, faço o meu picôzinho, venho no mesmo local e faço um ponto baixo. Ó, venho aqui, ó, no próximo intervalinho da correntinha aqui, de um ponto para outro, faço um ponto baixo. Faço três correntinhas, venho aqui, pego nas duas argolinhas, vou fazer meu picôzinho. Venho no mesmo local e faço um ponto baixo. Venho no próximo intervalinho e faço um ponto baixo. Três correntinhas. Introduzo minha agulha aqui, ó. Faço meu picôzinho. Venho no mesmo local e faço um ponto baixo. Vou no próximo, faço um ponto baixo. Três correntinhas. Pego as duas argolinhas aqui para formar meu picô. E venho no mesmo local e faço um ponto baixo. Vou no próximo intervalinho e faço um ponto baixo. Três correntinhas. Faço meu picôzinho. Venho aqui no mesmo local e faço um ponto baixo. Então, a gente vai ficar aqui com um, dois, três, quatro, cinco picô. Um, dois, três, quatro, cinco picô. Laçadinha na agulha, já vem direto aqui, ó. No meu lequinho seguinte, vou fazer outro lequinho. Um, dois, duas correntinhas. Um, dois. Uma correntinha de separação. No próximo lequinho, mais um lequinho. Dois pontos altos. Duas correntinhas de separação, laçadinha na agulha. E mais dois pontinhos altos dentro do lequinho de baixo. Uma correntinha de separação, venho aqui no ponto alto, faço um ponto alto, laçadinha na agulha, venho aqui nas três correntinhas, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Assim, gente, eu finalizei o primeiro desenho. O primeiro desenho consiste em uma, duas, três, quatro carreiras. Os demais também. Só que agora, a próxima carreira, a gente vai fazer igual essa daqui. Só que nós vamos pegar aqui, ó, no picôzinho. Tá vendo? Vai ser igualzinho agora, vai ser tudo repetição. Mas eu vou fazer com vocês. Três correntinhas para subir e viro meu trabalhinho. Laçadinha na agulha, venho no primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Uma correntinha de separação,
lequinho sobre lequinho, dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos, uma correntinha de separação, venho no próximo lequinho e vou fazer mais um lequinho, duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui e faço mais dois lequinhos. Agora aqui eu vou fazer minhas quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Aqui nós não temos cinco picôzinho. Nós vamos dar laçadinha na agulha. No terceiro picôzinho aqui, ó, no primeiro ponto baixo dele, eu vou introduzir minha agulha e vou fazer um ponto alto. Vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Cinco laçadinha na agulha e venho no outro pontinho alto dele, ó. E vou introduzir minha agulha e vou fazer um ponto alto. Ó, eu já formei esse desenho aqui em cima, ó. Quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo lequinho e vou fazer um lequinho. Duas correntinhas. E mais dois pontos altos dentro do lequinho. Fiz aqui meu pontinho alto, uma correntinha de separação. Venho aqui, ó, no próximo lequinho, vou fazer outro lequinho. Um ponto alto, outro ponto alto. Duas correntinhas de separação. Venho aqui e faço mais dois pontinhos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui no pontinho alto do finalzinho, faço um ponto alto, venho aqui nas três correntinhas, introduzo minha agulha e vou fazer outro ponto alto. Agora a gente vai fazer essa carreira aqui, ó. Certo? Então, nós vamos subir três correntinhas, viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha, faço um pontinho alto aqui, uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, lequinho sobre lequinho, dois pontos altos dentro do lequinho da carreira de baixo, duas correntinhas. E mais dois pontinhos altos aqui, ó, dentro do lequinho. Uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, venho aqui e faço outro lequinho em cima do lequinho da carreira de baixo. Duas correntinhas e mais dois pontinhos altos. Agora, pessoal, aqui a gente vai fazer três correntinhas, uma, duas, três, laçadinha na agulha. Vamos aqui, ó, em cima do ponto alto, vamos fazer um ponto alto. Dentro desse intervalinho de cinco correntinhas, nós vamos colocar cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. E mais um em cima do outro ponto alto, do vizinho. Então, aqui eu totalizei sete ponto alto, ó. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Três correntinhas. Laçadinha na agulha, lequinho sobre lequinho novamente. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Uma correntinha de separação, venho no próximo lequinho, faço mais outro lequinho com dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontinhos altos.
uma correntinha de separação, ponto alto em cima de ponto alto. Essa linha, de vez em quando, ela dá uma desfiada, é ruim. Agora sim. E em cima das três correntinhas, eu introduzo a minha agulha e faço mais um pontinho alto. Agora eu venho aqui e vou fazer três correntinhas, viro meu trabalhinho, um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Uma correntinha de separação, outro lequinho em cima do lequinho da carreira de baixo. Mais dois pontinhos altos. Uma correntinha de separação, mais um lequinho aqui em cima do lequinho da carreira de baixo. Duas correntinhas. Bom, agora a gente vai fazer essa sequência aqui, ó, da terceira carreira. Eu não vou fazer nenhuma correntinha aqui. Eu vou dar minha laçadinha na agulha. Vou introduzir minha agulha aqui, ó, entre o primeiro e o segundo ponto alto, e vou fazer um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento. Venho no próximo intervalinho aqui de um ponto para outro, faço um ponto alto. Uma correntinha. Venho no próximo intervalinho aqui e coloco um ponto alto. Uma correntinha de separação. No próximo, um ponto alto. Uma correntinha de separação. No próximo, um ponto alto, uma correntinha de separação e no próximo, um ponto alto. Não faço nenhuma correntinha, venho aqui e faço lequinho sobre lequinho. Duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Uma correntinha de separação. Esse aqui acho que eu não preciso mais estar repetindo muito, né? Uma correntinha de separação e venho aqui no finalzinho com os dois pontos altos. Laçadinha na agulha, venho aqui na correntinha, introduzo minha agulha. Puxo e faço um ponto alto. Agora a gente vai fazer a última carreira da sequência desse desenho. Subo três correntinhas, laçadinha na agulha, viro meu trabalhinho, faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, lequinho sobre lequinho. Uma correntinha, outro lequinho sobre lequinho. Agora eu não faço nenhuma correntinha, venho aqui no intervalinho dos dois pontos, faço um ponto baixo. Três correntinhas, venho aqui, ó. Introduzo minha agulha nessas duas argolinhas, ó. Puxo e faço meu picôzinho. Venho no mesmo lugarzinho e faço um ponto baixo. Venho aqui, ó, no outro intervalinho, faço um ponto baixo. Subo três correntinhas. Venho aqui, ó, nas duas argolinhas aqui embaixo, puxo e puxo. Venho no mesmo local e faço um ponto baixo. Vou na próxima, um pontinho baixo. Três correntinhas. Introduzo minha agulha aqui nas duas argolinhas. Puxo e faço um ponto baixo. Venho no mesmo local, faço outro pontinho baixo. Do mesmo modo, eu faço aqui. Três correntinhas. Introduzo minha agulha aqui, faço meu picô. No mesmo localzinho. Eu introduzo minha agulha e faço um ponto baixo, venho aqui no outro, ó,
ponho, introduzo minha agulha aqui no vãozinho, puxo, faço um pontinho baixo. Subo três correntinhas, ó, venho aqui, puxo, puxo, venho aqui, no último faço um, ó, aqui eu finalizei o segundo desenho. Laçadinha na agulha, lequinho sobre lequinho. Duas correntinhas. Uma correntinha de separação, venho no outro, faço outro lequinho. Uma correntinha de separação e finalizo aqui com os dois pontinhos altos. Bom, pessoal, agora aqui é uma sequência, é uma repetição, por quantos desenhos vocês acharem que tá bom no comprimento. O meu eu fiz da altura do busto até bem assim, bem para baixo aqui da barriga. Então ela vai ficar bem compridinha, porque eu quero usar com uma bermudinha branca. Então o meu deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, deu 7 desenhos. Eu vou fazer mais 5 desenhos aqui. Aí depois eu venho para eu volto com vocês para mostrar como que faz essas laterais aqui, tá bom? Aqui é só repetir e seguir fazendo quantos desenhos vocês quiserem. Se vocês quiserem mais curtinha, diminui, tá? Faz menos desenho, faz 5. Fazer tipo um cropped, né? Pode fazer também, que fica bonito. Ou se quiser mais comprida, ou um vestido também, pode fazer, gente. Aí vocês aumentam aqui, ó, a quantidade de desenhos. Também deve ficar muito bonito o vestido, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, meus desenhos aqui. Aí, a hora que eu começar a fazer as laterais, eu volto com vocês. Bom, pessoal, eu voltei aqui para fazer a última carreirinha do meu desenho, que tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou fazer a sétima com vocês, para que não fique dúvidas, né? Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, faço um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui dentro do lequinho, vou fazer outro lequinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Uma correntinha de separação, laçadinha na agulha, vem aqui, vou fazer outro lequinho dentro desse leque. Dois, duas correntinhas. E mais dois pontinhos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Aqui eu vou começar um novo desenho. Eu faço quatro correntinhas, laçadinha na agulha. Eu venho aqui, ó. Tem cinco desenhinhos aqui, ó. Cinco picozinhos. Eu venho no terceiro, nesse buraquinho aqui, ó, do pontinho baixo. Eu dou a laçadinha na agulha, venho aqui, introduzo a minha agulha e vou fazer um ponto alto. Cinco correntinhas. E eu venho aqui, ó, do outro lado, aqui, ó, tem esse buraquinho aqui, que é do pontinho baixo. Eu introduzo minha agulha aqui e vou fazer um outro ponto alto. Aqui eu tô começando um outro desenho. Quatro correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, direto no lequinho. Vou fazer outro lequinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Uma correntinha, venho aqui no outro lequinho, ó. Dois pontos altos. Duas correntinhas
E mais dois pontos altos. Uma correntinha, venho aqui nos dois últimos pontos altos e faço dois pontos altos. Um, pego aqui na correntinha e faço outro ponto alto. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho e vou fazer de novo aqui um ponto alto. Uma correntinha de separação, venho aqui e faço outro lequinho dentro do lequinho da carreira de baixo. Dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Uma correntinha, venho no outro lequinho aqui, ó. Um, dois, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Agora aqui eu faço três correntinhas. Venho aqui, ó, e vou fazer o sete ponto alto aqui. Laçadinha na agulha, venho aqui no primeiro ponto alto, introduzo minha agulha, faço um ponto alto. Dentro desse espaço de cinco correntinhas, eu vou colocar cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro e cinco. E em cima do outro ponto alto, mais um. Totalizando aqui sete pontos altos. Três correntinhas. Venho aqui no lequinho, vou fazer outro lequinho. Dois pontos altos, duas correntinhas. E mais dois pontos altos dentro do lequinho da carreira de baixo. Uma correntinha para separar um do outro e outro lequinho. Duas correntinhas e mais dois pontos altos. Uma correntinha e aqui finalizando a carreira, dois pontos altos. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, faço mais um pontinho alto, uma correntinha de separação, vou fazer outro lequinho. Mais dois pontos altos. Faço uma correntinha para separar um do outro, venho aqui e faço outro lequinho. Dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Agora aqui, pessoal, eu não vou fazer mais nenhuma correntinha, eu vou laçar minha agulhinha e venho aqui, ó. No intervalinho, no meio do primeiro ponto alto com o segundo, eu introduzo a minha agulha e vou fazer um ponto alto, uma correntinha de separação. Venho aqui, ó, entre o segundo e o terceiro, no vãozinho do ponto, eu introduzo minha agulha e faço um ponto alto, uma correntinha. No próximo também, uma correntinha de separação. No próximo, é sempre no meio do pontinho, não é aqui em cima, é no meio. Uma correntinha de separação, venho aqui, ó, no meinho. Faço uma correntinha, venho aqui no outro meinho, faço outro ponto alto. Não faço nenhuma correntinha aqui, já pulo para fazer o lequinho. O lequinho eu nem vou ficar repetindo, porque uma correntinha, outro lequinho, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Uma correntinha de separação, venho aqui e finalizo a carreira com os dois pontos altos. Três correntinhas. Viro meu trabalhinho,
Faço os dois pontinhos altos agora aqui do começo, uma correntinha dentro do lequinho, outro lequinho. Separo um do outro com uma correntinha. E agora aqui, pessoal, eu também não faço nenhuma correntinha, ó. Eu já venho aqui, ó, nesse meio aqui de um ponto e outro, faço um ponto baixo. Subo três correntinhas. Venho aqui, ó, na primeira laçadinha e na segunda laçadinha, faço um picôzinho. Venho no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Vou no próximo espacinho, faço um ponto baixo. Subo três correntinhas, venho aqui nas duas argolinhas e faço um picôzinho. No mesmo lugar, introduzo a agulha e faço um ponto baixo. Vou no próximo espacinho, opa, vou aqui, ó, no próximo espacinho, três correntinhas. Venho aqui no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Vou lá no próximo, um ponto baixo, três correntinhas, introduzo minha agulha aqui e no mesmo lugar eu faço um ponto baixo. Vou agora no último espacinho, um ponto baixo, subo três correntinhas, venho aqui, ó, pego as duas laçadinhas, faço o meu picô, venho no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Ó, aqui eu finalizei a última carreira. Só que nesse daqui, eu fiz uma carreira, a primeira carreira que inicia o desenho aqui, porque depois aqui eu quero encher de picôzinho. Agora aqui, ó, a gente faz assim, laçadinha na agulha, venho aqui e faço o meu lequinho, duas correntinhas, mais um lequinho, uma correntinha de separação, faço outro lequinho, duas correntinhas, mais um lequinho, uma correntinha e para finalizar a carreira dos dois pontos altos. Agora, eu vou fazer a última carreira minha, que não é o desenho completo, é só a primeira carreira do desenho. Então, vamos lá. Três correntinhas, viro meu trabalhinho, faço o ponto alto. Uma correntinha de separação, lequinho sobre lequinho. Uma correntinha de separação, outro lequinho sobre o lequinho da carreira de baixo, agora aqui eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas, laçadinha na agulha, conto um, dois, no terceiro venho aqui, introduzo minha agulha e faço um ponto alto, cinco correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no outro pontinho alto do terceiro picôzinho e faço um ponto alto. Quatro correntinhas e agora a repetição do lequinho. Uma correntinha e finaliza com os dois pontos altos. E assim eu terminei uma das partes da frente, da parte de trás da blusa, ó. Eu fiz
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete desenhos. E fiz a primeira carreirinha do que seria o oitavo desenho, mas eu não fiz o desenho completo, tá bom? Eu voltei só para dar essa explicaçãozinha mais detalhada e agora eu vou voltar para ensinar vocês a fazer a lateral aqui, tá bom? Bom, pessoal, voltando aqui, eu terminei, né, com os dois pontos altos. Eu vou fazer três correntinhas e dentro desse ponto alto do vizinho, eu vou colocar dois pontos altos. E agora, dentro de cada pontinho aqui, eu vou colocar dois pontos altos. Eu vou ter que totalizar esse lado aqui com 87 pontos altos, que é para dar certinho o que deu aqui. Então, eu tenho que fazer 87 pontos altos aqui. Ó, em cada ponto alto do vezinho, do primeiro ponto alto do vezinho, eu coloco dois pontos altos. E assim eu vou fazer até chegar aqui. A hora que eu chegar aqui, eu volto. Gente, vocês me perdoem, mas é aqui assim, ó. É dois no ponto e um em cima aqui, ó. Ó, é dois no ponto alto e um aqui, ó. Nessa junçãozinha aqui, ó. Senão não dá os 87 pontos, né? A não ser que vocês queiram um desenho mais espaçado, também pode fazer com dois. É que como eu fiz já a minha assim, eu tenho que continuar assim. Pra ficar igual. E aqui também, gente, se vocês não quiserem fazer esse ponto que eu fiz aqui, o pontinho leque, pode ser todo de ponto alto ou algum outro ponto que vocês gostem de fazer. Não precisa necessariamente fazer esse ponto, né? Eu fiz para seguir o desenho da blusa, né? Mas pode ser feito todo em ponto alto. Dois dentro do ponto e um aqui em cima, ó. Pra ficar mais fechadinho. Eu fiz por causa de ficar os pontos mais fechadinhos. Tá bom? Me desculpem que eu esqueci. Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Bom, pessoal, continuando aqui com a nossa aulinha, eu terminei de fazer os meus pontos altos aqui, um total de 87 pontos altos. Agora eu vou fazer assim, ó. Eu faço três correntinhas, viro meu trabalhinho, e aqui, ó, esse primeiro ponto alto é o das correntinhas. O segundo eu faço um ponto alto. Faço uma correntinha de separação e vou contar. Um, dois, três. No quarto espacinho eu vou fazer um lequinho. Só que esse lequinho eu vou fazer dois pontos altos e uma correntinha só de separação. Aí venho no mesmo buraquinho e faço mais dois pontos altos. Não dou nenhuma correntinha de espaço, pulo um, dois, três. No quarto, vou fazer outro lequinho. Um ponto alto, segundo ponto alto no mesmo buraquinho da correntinha da carreira de baixo.
uma correntinha laçadinha na agulha, mais dois pontos altos no mesmo buraquinho. Ó, como que vai ficar? Laçadinha na agulha, conto um, dois, três. No quarto espacinho, eu venho e faço outro lequinho. Uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo local. Laçadinha na agulha, conto um, dois, três. No quarto, eu faço outro lequinho. Uma correntinha e mais um lequinho. E assim, pessoal, eu vou fazer até chegar aqui no finalzinho da carreira. Aí eu volto com vocês, a hora que eu tiver lá no finalzinho. Bom, pessoal, eu tô acabando aqui. Eu conto um, dois, três. Venho aqui, faço um ponto alto. Laçadinha na agulha, pego na última correntinha aqui e faço um ponto alto. Eu termino com dois pontos altos e começo com dois pontos altos. O meu aqui deu um total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Deu 20 lequinhos com 87 pontos altos. Tá bom? Então, agora aqui a próxima carreira a gente vai fazer igual. Três correntinhas. Viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha, venho aqui e faço outro ponto alto. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no meio do lequinho, vou fazer outro lequinho. Uma correntinha de separação, venho no mesmo local e faço mais dois pontos altos. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, faço outro ponto alto, outro lequinho. Dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Gente, o mesmo número de lequinhos que dá de um lado, tem que dar do outro também, tá? Aqui também deu 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, os dois lados, os quatro lados, na realidade, tem que estar exatamente igual. Uma correntinha e mais dois pontinhos dentro do lequinho de baixo. Laçadinha na agulha, venho aqui. Faço dois pontos altos. Uma correntinha. E dois pontos altos. E assim, pessoal, a gente vai fazer a quantidade igual desse lado, que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreirinhas de ponto lequinho. Eu vou terminar as minhas aqui. Vou fazer mais um pouquinho aqui para vocês verem. Ó. Dois pontinhos altos dentro do lequinho de baixo, ó. Uma correntinha e mais dois pontinhos altos no mesmo lequinho. Laçadinha na agulha, venho no próximo lequinho aqui no meio, ó. Um, dois pontos altos. Uma correntinha, mais dois pontos altos no mesmo local. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo lequinho. Uma correntinha. E mais dois pontos altos. Eu faço isso até o final da minha carreira. Chego aqui no último lequinho, eu termino com dois pontos altos. Levanto três correntinhas, faço um pontinho alto e volto fazendo o lequinho.
Tá bom, pessoal? Eu vou fazer as minhas carreirinhas aqui e a hora que eu tiver terminado eu volto com vocês para ensinar a fazer a alcinha, tá bom? Bom, pessoal, terminei aqui, ó, minhas carreiras de ponto leque. Vou terminar aqui, ó, com os dois pontos altos. Agora, eu vou finalizar com uma carreira de meio ponto alto. Eu faço duas correntinhas, viro meu trabalhinho, dou uma laçadinha na agulha, venho aqui no ponto alto e faço, fico com três laçadinhas, eu puxo as três. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no ponto, no primeiro ponto alto do lequinho, puxo tudo. Laçadinha na agulha, venho no outro pontinho aqui, ó, puxo tudo. Laçadinha na agulha. Gente, eu não fiz nesse vão aqui, porque eu fiz, eu achei que ficou muito embabadado. Então, eu tô só fazendo os meios pontos altos em cima dos lequinhos mesmo, ó. Laçadinha na agulha, venho aqui e faço meio ponto alto. Venho no outro ponto, meio ponto alto. Venho no outro, meio ponto alto. Laçadinha na agulha, venho no outro pontinho, meio ponto alto, meio ponto alto. E assim, ó, eu vou fazer pela carreira toda. Eu vou fazer os meios pontos altos em cima só dos pontos altos, do lequinho, da carreira de baixo, tá bom? Ó. Eu vou fazer o meu aqui e aí depois eu volto com vocês. Bom, pessoal, tô voltando aqui, ó. Lembrando que eu só fiz os meus meio ponto alto em cima dos pontos altos. No vãozinho aqui, ó, que tem a correntinha de espaçamento, eu não fiz, tá? Ó. Daqui eu já pulo pro próximo, ó. Aí venho no último. Venho no primeiro, no segundo, aí tem a correntinha aqui do espaçamento, eu não faço aqui ponto, meio ponto alto. Eu já vou no outro ponto alto da carreira e faço meu ponto, vou nesse último e faço, aí aqui também eu faço meio ponto alto e em cima da correntinha meio ponto alto. E assim, ó, eu finalizei o meu lado da blusa. Agora eu venho aqui, corto minha linha, dou a laçadinha, puxo bem. Eu introduzo minha agulha de novo para ficar firme e faço outro nozinho. E aqui, gente, eu já emendei um lado aqui, ó, mas eu vou ensinar vocês a fazer. Esse lado aqui é o direito, ó, como ficou a emenda aqui, ó. Eu fiz pegando a laçadinha de fora, ficou com esse detalhinho. Então, ó, agora eu vou ensinar vocês a emendar essa parte e depois fazer a alcinha dela, tá bom? Já volto. Bom, gente, agora eu vou ensinar vocês a emendar os lados. Eu vou emendar um lado, só que o outro eu já fiz aqui, ó, pra vocês verem como que ficou. Então, nós vamos ter que pôr avesso com avesso. Como que eu sei que é o avesso? Esse aqui é o direito, ó. A correntinha tá aparecendo bem aqui, ó. O lado do avesso, ela fica assim. Então, aqui eu vou virar o meu trabalhinho. Certo?
Eu vou acertar direitinho, ponta com ponta. Então, na hora de emendar, não dá erro. Desenhinho com desenhinho aqui, ó. E vou colocar uns marcadores para segurar na hora de costurar, para não sair fora. Olha, gente, vocês têm que colocar desenhinho com desenhinho, ó, para dar certinho a emenda. Eu tô colocando assim só por uma medida de segurança, para na hora de estar emendando, fazendo a costura, não sair fora. Certo? Lembrando que esse lado é o avesso e o outro também, direito, fica os dois pro lado de dentro. Pronto, já prendi as minhas partes, tá? Me certifiquei de que estão todas certinhas, ó. Que daí na hora de emendar, os pontinhos ficam certinhos. E agora, nós vamos começar a fazer a nossa costura, ó. Eu coloquei um pedaço de linha na agulha. Eu venho aqui bem no comecinho, ó. Vou introduzir minha agulha aqui no primeiro pontinho. Eu vou puxar. E aqui eu vou fazer um nozinho. Eu vou fazer um nozinho bem apertado. E vou pegar essa linha aqui que sobrou também, vou dar um nozinho. É a garantia de que vai ficar bem firme. Aí, pessoal, nós temos a correntinha aqui, ó. Nós vamos pegar essa laçadinha do lado de fora e a laçadinha do lado de cá também pro lado de fora. Passo, opa, desculpa, gente. Passo minha linha e fiz a primeira costura. Venho aqui, ó, na argolinha de fora da correntinha, com a argolinha de fora da de cá. E vou fazer minha costura. Venho aqui, ó, na de fora. Com a de fora. Eu puxo. E faço a minha costura. Ó, pegando sempre. Gente, eu tô com fio aqui, tô com a meu celular. Vou puxar, bato a mão, vocês me perdoam, viu? Mas é que eu quero fazer bem pertinho para vocês verem as costuras, como que fica. Venho aqui, ó, na alcinha de fora, e faço minha costura. Alcinha de fora, alcinha de fora. Por que que eu tô fazendo assim? Para depois ele ficar com esse detalhinho aqui, ó, das duas alcinhas pertinho. Por isso que eu pego as alcinhas de fora, porque daí as alcinhas de dentro fica fazendo um detalhinho. E venho aqui. Pego a alcinha de fora e a alcinha de fora.
Pego a alcinha de fora e a alcinha de fora. Alcinha de fora e alcinha de fora. E assim, pessoal, eu vou costurar até chegar do lado de cá, tá bom? A hora que eu estiver acabando, eu volto com vocês, porque eu tô batendo muito na câmera aqui. Se vocês não quiserem que fique com esse detalhinho aqui, ó, aí vocês pegam pela alcinha de dentro, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, depois, a hora que eu estiver acabando, eu volto. Gente, tô acabando aqui, ó, minhas costuras. E aqui, ó, com a linha que sobrou de baixo, da onde eu comecei os pontos, eu vou dar três nozinhos bem firme. Eu corto deixando um pouquinho de linha, porque depois, na hora que eu fizer o acabamento, eu trago uma de cada lado. Eu trago uma de cada lado aqui e escondo, tá bom? Olha a emenda como que ficou. Olha que bonitinho que fica, ó. Tá vendo? Agora a gente vai começar a fazer as alças. Eu vou ensinar as duas, porque no macaquinho teve gente que ficou com um pouquinho de dúvidas de como eu fiz a alça. Então eu vou fazer as duas para vocês. Bom, pessoal, antes de eu começar a fazer a alça, eu vou dar uma explicaçãozinha. Porque nos comentários uma moça ficou com um pouquinho de dúvidas na alça, porque ela falou que de um lado os pontos ficaram, vamos supor, no direito e na outra ficou ao contrário. Então, sempre que vocês forem começar a fazer uma alça, um decote V igual ao do macaquinho, um outro decote igual à saída de praia. Se vocês começarem a fazer aqui, ó, a alça, vocês vão vir até aqui. Aí vai fazer carreira de vai e vem. A do lado de cá, vocês têm que começar desse lado também. E vai e vem. Não começar desse lado e desse lado. Começa desse lado e desse lado. Aí as carreiras vão ficar iguais. Esse lado no direito, a segunda no esquerdo, a terceira no direito e assim sucessivamente. O que eu acho que a moça fez é que ela fez
Um lado vai e vem, o outro, em vez dela começar daqui para lá, ela começou aqui. E não pode. Para ficar igualzinho, vocês têm que começar desse lado para cá e desse lado para cá. Então, vamos começar a fazer a nossa alça. Olha, pessoal, para começar a minha alcinha, eu contei aqui seis joguinhos de lequinhos. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, eu coloquei uma marcaçãozinha aqui. Desse lado também, eu contei. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No sexto, eu coloquei uma marcaçãozinha aqui. Eu vou começar por aqui a fazer a minha alça. Aqui eu já posso tirar. Eu seguro aqui, vou introduzir minha agulha, vou puxar e vou fazer um nozinho bem apertadinho. Pronto, fiz meu nozinho. Eu vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar e vou fazer um ponto, uma correntinha, um pontinho baixo, desculpa. Agora aqui eu subo mais uma, duas, laçadinha na agulha e vou fazer meu primeiro ponto alto. Agora aqui, ó, eu pulo, eu não vou fazer nenhuma, aqui eu faço uma correntinha de separação. Laçadinha na agulha, eu pulo esse pontinho aqui, venho no próximo aqui, ó. Eu vou pegar e aqui eu vou fazer. E aqui, ó, eu vou fazer mais um ponto alto. Uma correntinha. E mais um ponto alto no mesmo espacinho. Então, aqui, gente, eu fiz dois pontinhos altos. E fiz um lequinho, laçadinha na agulha, pulo esse espacinho e venho aqui pro próximo. Vou fazer outro lequinho. Dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontinhos altos. Eu não faço nenhuma correntinha, pulo esse espacinho, venho aqui, ó, na carreirinha de ponto alto e vou fazer outro lequinho. Um, dois, uma correntinha. E aqui dentro do mesmo espacinho, mais dois pontos altos. Eu fico com três lequinhos, uma correntinha de separação aqui no finzinho. Venho aqui, ó, nesse vãozinho eu faço um ponto alto, laçadinha na agulha, e em cima desse outro ponto alto eu faço mais um ponto alto. Aí eu subo três correntinhas, viro meu trabalhinho. Laçadinha na agulha e faço um ponto alto em cima do outro ponto alto. Uma correntinha de espaçamento. Bem aqui, ó, em cima do lequinho da carreira de baixo, no meinho aqui, vou fazer outro lequinho. Uma correntinha de separação. E mais dois pontos altos. Aqui eu não faço nenhuma correntinha de separação, venho aqui no próximo lequinho e vou fazer outro lequinho. Uma correntinha de separação e um lequinho. Venho no próximo lequinho, ó, laçadinha na agulha. E faço mais um lequinho, que é o terceiro lequinho. Uma correntinha de separação e mais dois pontinhos dentro do mesmo espaço. Uma correntinha de separação e aqui no finalzinho eu faço dois pontinhos altos.
em cima da correntinha, mais um. Gente, minha linha tá aqui no chão, tá prendendo. Deixa eu pegar aqui. Ela caiu. Ó. E assim eu vou fazer, pessoal. Deixa eu ver aqui por quantos lequinhos eu fiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 também. Aí eu continuo, ó. 3 correntinhas. Viro meu trabalhinho. Faço um ponto alto em cima do ponto alto da carreira de baixo, ó. Faço uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui e vou fazer outro lequinho. Aí eu vou fazer lequinho sobre lequinho. Não faço aqui nenhuma correntinha de espaçamento, venho aqui, ó, no meio do próximo lequinho, faço outro lequinho. Dois pontos altos, uma correntinha de separação e mais dois pontos altos. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no outro lequinho, vou fazer outro lequinho. Uma correntinha de separação. Aqui eu faço uma correntinha, como eu fiz aqui no fim, eu faço aqui também, ó, no comecinho. Introduzo minha agulha em cima do ponto alto da carreira de baixo, eu faço um ponto alto. E em cima aqui da correntinha, eu faço outro ponto alto. E assim eu vou fazer, gente, até completar 12 carreiras. Aí eu volto com vocês. Bom, ó, eu finalizei aqui minhas 12 carreiras. E aqui eu vou terminar também com uma carreirinha de ponto, meio ponto alto. Então, eu faço duas correntinhas apenas, viro meu trabalhinho, laçadinha na agulha, venho aqui, ó. No próximo ponto alto, faço meio ponto alto, puxo. Vem em cima aqui, ó, do primeiro ponto alto do lequinho. Puxo, laçadinha na agulha, vem aqui, ó, no segundo ponto do lequinho. Puxo as três. Vem aqui, ó, no ponto alto do lequinho. Puxo. E no quarto ponto alto do lequinho, puxo. Aqui também, ó. Não faço na correntinha aqui, tá? Já venho direto pro outro ponto alto. Laçadinha na agulha, vem, puxa as três. Puxa as três, pulo aqui, venho pro próximo pontinho alto, ó. Laçadinha na agulha, venho aqui pro próximo ponto alto. Laçadinha na agulha, venho agora aqui nos dois pontinhos altos, finalizando, ó. E aqui, gente, eu fiz mais uma alcinha. Corto minha linha, puxo, introduzo minha agulha aqui, puxo de novo. Dou outra laçadinha e puxo pra ficar bem firme, tá bom? Agora, nós vamos começar a alcinha do outro lado. Foi como eu falei. Eu comecei essa daqui eu comecei, ó, daqui pra cá. Agora, essa daqui, eu vou começar daqui, ó, pra cá. Porque senão, os pontos vão ficar desencontrados. De um lado fica de um jeito, do outro fica do outro. Então, aqui, ó, eu vou introduzir minha agulha aqui no primeiro pontinho alto. Vou fazer meu nozinho.
Aqui eu vou levantar três correntinhas e vou fazer no vãozinho aqui meu ponto alto. Uma correntinha de separação, vem aqui, ó, no conjuntinho de três pontos altos e vou fazer um lequinho. Do mesmo jeito que eu fiz do outro lado. Só que do lado de cá foi o final, esse lado vai ser o começo. Uma correntinha de separação, venho aqui no mesmo local, faço mais dois pontos altos. Ó, laçadinha na agulha, pulo esse daqui, venho no próximo e vou fazer outro lequinho. Uma correntinha e mais dois pontos altos. Não faço nenhuma correntinha, pulo esse, venho aqui. Faço dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. O novelinho vai ficando no final, ele fica difícil, viu? Vai fazendo, ele vem vindo junto. Mais dois. Agora aqui eu faço uma correntinha, vou pular esse daqui, venho no último e vou fazer meus dois pontos altos. Agora sim ficou. É a primeira carreira desse lado com ponto alto e a primeira carreira desse lado com ponto alto. Subo três correntinhas, viro o trabalhinho e vou fazer do mesmo jeito. Dois pontinhos altos. E agora eu vou fazer lequinho sobre lequinho até completar minhas 12 carreiras. A hora que eu tiver acabando, eu volto. Bom, pessoal, já fiz aqui, ó. Minhas 12 carreirinhas, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, eu contei errado, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tem mais uma. É a pressa de querer acabar, né? Vamos fazer a última juntas aqui. Tá um calor aqui, gente, que a linha não tá correndo na minha mão. E olha que eu tô com o ventilador ligado do meu lado aqui. Muito quente. Laçadinha na agulha, vem aqui no outro lequinho. Uma correntinha. Laçadinha na agulha, vem aqui, faço mais um lequinho. Gente, a linha vai ficando no final, mas forma tanto nó. Laçadinha na agulha, vem aqui no meu outro lequinho e faço um lequinho. Aqui mais dois pontos altos. Para finalizar aqui, uma correntinha e um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira de baixo. Agora sim. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aqui eu faço duas correntinhas, vou virar o meu trabalhinho, laçadinha na agulha e vou fazer meio ponto alto. Laçadinha na agulha, venho no primeiro pontinho alto do lequinho. Laçadinha na agulha, venho no segundo. Laçadinha na agulha, venho aqui no terceiro, puxo tudo,
Laçadinha na agulha, venho aqui no quarto, puxo tudo. Laçadinha na agulha, venho no próximo. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo. Laçadinha na agulha, venho no próximo. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, venho aqui no próximo, ignoro a correntinha aqui, venho no ponto alto e na correntinha faço meu último meio ponto alto. E assim eu finalizei mais uma. Dou minha laçadinha, puxo. Introduzo minha agulha aqui, puxo e faço mais um nozinho. Prontinho, pessoal. Agora eu vou ensinar vocês a costurar. As duas alcinhas da blusa. Agora a gente vai costurar aqui. Eu vou dar o acabamento aqui nesse lado também, porque eu não dei. Eu sempre espero. Ontem eu coloquei no corpo com os marcadores, eu segurei um pouquinho, pus para ver se tava bom. Aí ficou joia. Agora eu vou arrematar. Eu não vou cortar essa linha aqui, porque eu vou usar ela mesma para costurar. Do mesmo modo, eu vou fazer desse lado. Vou fazer. Vou dar uma puxadinha. Vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar e vou fazer. Eu vou puxar. Também não vou cortar essa linha aqui, porque eu vou usar ela para costurar, certo? Como tá do lado do direito, ó, correntinha aqui, eu vou virar do lado dos avessos para fazer a costura das duas alças. Ó. Eu vou colocar a agulhinha aqui e já venho. Aqui eu não necessito de pôr marcador, porque é pequeno, né? Então, ó, eu vou introduzir minha agulha aqui. E na argolinha de fora, do mesmo jeito que eu fiz, eu vou pegar e vou passar minha agulha, ó. Argolinha de fora e argolinha de fora. Ó, argolinha de fora e argolinha de fora. Eu não puxo muito para não ficar muito repuxado, viu, pessoal? Eu dou uma puxadinha leve só para dar uma apertadinha, mas nada assim que se puxar muito ele vai repuxar. E eu vou fazer isso aqui nos dois lados, depois eu volto para mostrar para vocês o acabamento que eu vou fazer, tá bom? Gente, ó, eu acabei aqui. Aqui eu vou pegar a linha que tava aqui, ó. E vou dar dois nozinhos bem forte, até mais um eu vou dar. Ó. Aí sim eu corto minha linha. E vou fazer do mesmo jeito esse lado aqui. Bom,
Bom, pessoal, aqui a gente vai começar a fazer os detalhes, ó. Introduzo minha agulha, vou puxar, vou fazer o meu nozinho. E aqui eu vou contornar a volta toda, ó. Faço uma, duas, três correntinhas. Venho aqui, introduzo a agulha, puxo, puxo. Venho no próximo pontinho e faço um ponto baixo. Eu vou fazer picôzinho na volta toda, gente. Só que eu vou fazer meio espaçado, ó. Eu faço um ponto baixo, aí eu faço três correntinhas. Venho aqui, ó, pego as duas argolinhas, puxo e puxo. Introduzo minha agulha, tô tentando segurar. Deixa eu fechar minha porta que tá batendo. Voltando aqui, pessoal. Aí eu faço um ponto baixo. Venho no próximo, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Puxo tudo. Venho aqui no próximo, um ponto baixo, mais um ponto baixo. Aí eu faço um, duas, três. Venho aqui, faço, introduzo a agulha, faço um ponto baixo, um ponto baixo e um ponto baixo. Subo três correntinhas. Venho nas duas argolinhas aqui, ó. Venho aqui, faço um ponto baixo. Olha como que vai ficando. Um ponto baixo e um ponto baixo. Subo três correntinhas, pego essa laçadinha e essa daqui. Puxo, puxo. Um ponto baixo, um ponto baixo, e no terceiro ponto baixo eu subo as correntinhas. Subo três, venho aqui, ó. Um ponto baixo, dois ponto baixo, no terceiro eu subo as três correntinhas. E eu vou fazer até chegar aqui no decote, tá? Antes de chegar aqui, eu volto com vocês. Bom, gente, cheguei aqui no decote. Uma, duas. Na terceira, eu faço três correntinhas. Introduzo minha agulha. Puxo, puxo. Venho aqui, faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo. Subo. Aqui vai mais um pontinho baixo. Subo três correntinhas. Venho aqui na argolinha. Puxo. Olha, gente, como vai ficando bonitinho. Faço meu segundo ponto baixo, meu terceiro, vou fazer aqui, ó. Vai fechando um pouquinho o decote aqui. Um, dois, três. Pego as duas argolinhas, puxo, puxo. Faço um ponto baixo. Segundo ponto baixo, terceiro ponto baixo. Três correntinhas, venho aqui, gente. Eu tô espaçando um pouquinho assim pra o decote ficar mais fechadinho aqui, ó. Segundo ponto baixo, terceiro ponto baixo.
Olha que bonitinho que vai ficando. Tá dando pra ver, ó. Dois. E o meu terceiro ponto baixo. Um, dois, três. Reduzo minha agulha. Puxo. Um. Dois, vem aqui no meio e faço o terceiro. Subo uma, duas, três. Olha, gente, que graça. Venho aqui, reduzo minha agulha, faço um ponto baixo. Dois, um, dois. Três, subo três correntinhas, venho na primeira argolinha, na segunda argolinha, puxo, puxo. E assim, pessoal, ó, eu vou fazer a volta toda da blusa. Vou fazer no decote, vou fazer na volta toda aqui do decote, vou fazer aqui nas laterais da manguinha e vou fazer aqui embaixo, tudo em ponto picô. E a hora que eu tiver terminado tudo, daí eu volto com vocês, tá bom? Deixa eu mostrar, pessoal, olha o que sobrou dos dois novelos. Deu para fazer a blusa, vai dar para fazer os picôs. E se alguém, acho que quiser fazer mais uma carreirinha aqui de cada lado, pro tamanho GG dá. Dois novelos dá. Se for muito maior que isso, muito mais comprida, aí não dá. Tá? Aí tem que comprar três mesmo. Aí se for menor, vai sobrar também um pouco mais. Mas também tem que comprar dois novelos. Tá bom? Depois eu volto com vocês. Pessoal, ó, mostrando aqui para vocês os detalhes do acabamento que eu fiz, ó, na volta toda e nas mangas, ó. Aqui no decote. Olha como ficou bonito. E agora, pessoal, como sobrou esse tanto de linha aqui, ó, eu resolvi fazer aqui embaixo. Eu vou fazer, acho que uma carreirinha também. Eu não sei ainda se eu vou fazer de picô ou se eu vou fazer de pontinho leque. Eu vou fazer um teste aqui, eu vou ver qual que fica melhor e eu já vou passar para vocês. Gente, ó, eu fiz essa parte aqui, ó, com lequinho e aqui com picôzinho. Até aqui eu achei que ficou bom essa parte de lequinho, mas aqui, ó, eu coloquei lequinho em cima de lequinho, eu não gostei. Então eu vou fazer picôzinho mesmo. Eu vou desmanchar isso aqui e vou fazer picôzinho na volta toda. Bom, gente, aqui ó, introduzi minha agulha. Vou fazer três correntinhas. Venho aqui. Puxo e puxo. Faço um, dois e três. Pontos baixos. Subo três correntinhas. Venho aqui, ó. Agora que eu pego nas duas argolinhas. O primeiro não dá porque, como é só as três correntinhas, fica difícil. Venho aqui, ó, no pontinho, faço um, dois, no outro, três pontos baixos. Subo três correntinhas. Venho
Passo a agulha pelas duas argolinhas, puxo e puxo. Vem e faço aqui. Um, dois e três. Três pontos baixos. Subo três correntinhas. Introduzo minha agulha nas duas argolinhas, puxo e puxo. E assim, pessoal, eu vou fazer pela volta toda. Aí depois eu volto com a blusa finalizada. Olha, gente, a blusa finalizada. Eu achei que ficou muito bonita. É isso aí, pessoal. Quem gostou da videoaula, deixa um joinha aí pra mim, se inscreva no canal e ative o sininho. Não esquece, porque assim, a hora que eu postar novo vídeo, o YouTube avisa vocês que tem nova videoaula, ok? Até a próxima, pessoal, e obrigado a Deus por tudo.